meninas, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Jessica Schneider. E no videozinho de hoje eu vim com mais uma parte do diário maternidade, né? Faz um tempinho que eu não faço, minha cara tá bem ruimzinha, como vocês podem ver. Eu tô bem cansada, assim, tá ficando cada vez mais difícil pra poder dormir, né? O Lourenço tá mexendo muito. E as dores também estão começando, né? Que eu tô no finalzinho do sétimo mês. Eu vou entrar no oitavo mês agora. Eu tô com 29 semanas, né? Com 32 é o início do oitavo mês. Então, tá ficando bem complicado. Eu tô indo pro médico toda semana. Então, tá bem difícil. Eu tô sentindo bastante dores. E esse período do sétimo mês foi isso. Eu fiquei muito tempo de repouso mesmo, quase não fiz muita coisa, principalmente do chá de fralda, eu quase não fiz nada. Só que, né, é a semana da festa do chá de fralda, então eu vou ter que correr aí. E hoje eu vim falar um pouquinho com vocês, né, sobre esse sétimo mês e mostrar pra vocês um pouquinho do que eu comprei pra ele, os itens pro bebê. Todo mundo tá me perguntando, ah, Jéssica, você ainda não comprou nada? Na verdade, eu venho comprado faz um tempinho. Toda vez que eu saio, que eu vejo alguma coisinha, uma roupinha, eu compro. Já fiz a compra também do berço, né? Então, assim, falta bem pouquinha coisa que eu já comprei quase tudo. Eu só quero mesmo estar comprando mais uma manta e mais um pacote de poeiro, que eu acho que é muito necessário. E eu vou estar mostrando pra vocês o que eu tenho. Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês o que eu tenho comprado durante todo esse tempo. Pra daqui uns dias, né, eu estar fazendo a mala maternidade minha e a do Lourenço. Vou virar a câmera e vou estar mostrando pra vocês. Este daqui é o berço. Eu coloquei no meu quarto mesmo, não fiz um quartinho pra ele porque os primeiros meses do bebê, eles ficam com a gente, né? Fica perto da gente. Então, pra mim, não tá correndo de quarto em quarto, porque o dele será longe, um pouquinho longe do meu. Então, eu resolvi colocar o berço no meu quarto mesmo. Eu comprei um berço branquinho, não é americano. Ele é assim, ó. E esse kit berço aqui é do site Grão de Gente. Eu achei ele muito lindinho, ó. Ele é azul marinho e branco, ó, em cima. Eu achei que vinha umas almofadinhas, mas não veio. Aí tem esse cortinado, né? Do berço, ó. Tá vendo? E o varalzinho, a parte de cima. E o kit berço, que é o protetor, né? Essa partezinha aqui, e veio um edredom, só que eu optei por não colocar o edredom aqui, senão ia ficar muito azul escuro. Aí o berço ele ficou assim, ó. E esse kit berço é do site Grão de Gente, tá? Não sei se eu falei, mas tô repetindo de volta. Aí eu vou colocar aqui algumas coisinhas que eu comprei e vou estar mostrando pra vocês. Essa daqui é a bolsa, ela é dessa marca aqui, ó. Esse da Bonnie, eu acho que é alguma coisa assim, não sei falar o nome. Ela abre aqui na frente, ó. Ela é de chevron, azul marinho. E ela abre aqui atrás também. Ela é bem grandona, ó. Um espação lá dentro, vem a alcinha dela. E eu achei ela maravilhosa. Quando eu vi, bati o olho dela nela. Eu quis comprar ela. Eu achei ela muito linda. Aqui é bordado. E tem essas partes aqui, ó. Que tem um chaveirinho. Essa daqui é a bolsa maior. É a bolsa grande, essa que eu vou estar colocando as roupinhas dele. E o que eu vou levar para a maternidade. Eu vou estar colocando nessa. E tem a menor, que é o conjunto dela também. Ó, bordadinho, chaveirinho. Ela é bem grandona. Ela abre aqui assim, ó. Aqui também vem a alcinha. E abre aqui na frente. Nessa parte da frente dessa bolsa pequena. Essa bolsa pequena vai ser. Eu vou estar colocando nela o kit higiene. Aqui na frente, ó.
Eu vou estar colocando o shampoo. Shampoo não, que eu vou comprar sabonete líquido dos pés à cabeça. Na verdade, eu já comprei. Aí eu vou colocar nela o sabonetezinho, o shampoozinho, essas coisas assim. Cotonete, lenço umedecido, eu vou estar colocando nessa parte da frente. E nessa parte de trás aqui, eu vou colocar as fraldas. Eu vou colocar a fralda tamanho RN, tá? E nessa grandona aqui, eu vou colocar roupa, manta, essas coisas, cobertinha. E essa daqui foi o kit bolsa que eu comprei. Algumas coisas que eu comprar, as que eu assim que eu lembro que o valor, eu falo pra vocês. Igual essa bolsa aqui, essa maior, eu paguei R$ 129,90 e nessa daqui é R$ 99,90 nessa bolsa. E essa eu comprei esse kit bolsa numa loja que eu tenho um crediário aqui no meu bairro, que eu achei ela linda, aí eu peguei ela assim, ela lá. Agora eu vou mostrar pra vocês algumas roupinhas que eu tenho. Aí eu comprei essa touquinha aqui, lá na casa do bebê. Eu lembro que eu comprei ela dessa marca aqui. Que eu queria uma touquinha que combinasse com uma roupinha aqui. Com essa roupinha aqui, ó. Mas eu não achei que combinasse tanto, né? Eu achei que iria combinar, mas quando eu cheguei pra ver, não combina. Então eu quero procurar uma touquinha branca ou então só azul marinho. Mas a preferência é que seja branca e que seja desse modelinho aqui, que eu acho bem mais confortável pro neném. Nessa daqui eu paguei R$ 18,99 lá na casa do bebê, que eu me lembro o valor. Esse aqui é um saquinho que eu vou colocar a roupa do primeiro dia. E tem essa touquinha aqui de linho, eu comprei ela por impulso, que eu nem pensei direito, mas caso eu precise de usar, eu uso ela mesmo. Mas eu quero mais esse modelinho aqui. Essa daqui, se eu não me engano, eu paguei R$ 15 nessa touquinha aqui. Aí eu comprei esses babetes aqui. É paninho de boca que fala, né? Babete, sei lá. Veio três num pacote. Foi R$ 17. Bem simplesinho, ó. Vem num pacotinho a verdinha, vermelhinha e azulzinha. Mas eu quero comprar mais um pacote disso aqui, né? Porque isso aqui é uma coisa que se usa muito mesmo. E comprei um pacote de couro manta. Eu acho muito melhor. Esse aqui já é o pronto. Ele vem bordadinho, ó. Ele é bordado. No pacote que eu comprei, vem dois. Eu paguei R$ 29,90 com esses dois aqui. É couro manta. E na falta da manta, você pode usar esse aqui. Que ele, o outro lado é um algodãozinho, ó. Muito fofinho, muito bom. Esse daqui é listradinho e o outro é de poazinha. E esse aqui tem uma luazinha bordada e o outro tem um menininho. Essa aqui é uma manta. Essa manta aqui eu paguei R$ 39,90. Comprei essa daqui, azulzinha, clara mesmo. Ela é daquelas que você pode usar quanto de um lado quanto do outro. Bordadinha aqui. Você usa ela desse lado ou você pode usar ela desse lado aqui, ó. Que tem aviãozinho, balãozinho. Eu gostei bastante dela. Achei ela bem, bem, bem interessante. Aí eu já lavei tudo, já passei. Já dobrei, já deixei mais ou menos separado o que eu quero levar, né? Pra quando eu for fazer, deixar no fácil, né? Digamos assim, fácil, mais ou menos, né? E tem essa mantinha aqui, ó, azulzinha. Achei ela super, super fofa. Paguei bem baratinho nela, R$ 29,90. Achei ela muito fofinha. Então, na maternidade, eu quero estar levando ela. Porque o berço ele já tem o edredom. Então, né, eu precisava de uma cobertinha para levar para a maternidade. E tem algumas roupinhas e meinhas, luvinhas. Luvinhas eu tenho essa cor aqui, foi R$ 2,50 cada uma. Branquinha, azul marinho, tá vendo? E tenho também as meinhas. Essa daqui é RN, ó, essa azulzinha, clara e azulzinha escura. Eu tenho essa daqui de bichinho, ó. Essa daqui não sei quanto é que eu ganhei.
Essa daqui também eu ganhei de bichinho, ó, de preguicinha. Essas daqui são maiorzinhas, essas daqui são RN. Essas daqui eu vou. Obviamente eu irei usar aquelas ali na maternidade. Tem as roupinhas. As roupinhas, assim, o local que eu lembrar e o valor eu vou estar falando pra vocês, mas algumas eu não lembro porque eu tenho estado comprando assim em lugares diferentes. Tem essa daqui que eu amo. Eu quero estar usando ela na saída de maternidade. Tenho essa daqui, ó. Esse macacãozinho aqui lindo. Esse daqui eu paguei R$54,90 e esse daqui R$52. Esse macacãozinho aqui, ó. Só o lugar. Acho que eu comprei na casa do bebê, no Laranjeiras. Não lembro aonde. Ou foi na casa do bebê, ou foi no Mercadão Infantil. Tenho também. Isso aqui é um conjuntinho de pagãozinho, todo mundo conhece, ó. A calça, o coletezinho. E essa aqui é a blusezinha de colocar por cima. Tenho esse macacãozinho aqui, eu comprei também na casa do bebê na época da promoção, que teve o dia da gestante. Tenho esses dois macacão aqui. Esses eu comprei na C&A. Eu achei lindo, ó. Esse daqui é de 3 a 6 meses, ó. Ele parece grande, mas não é grande. Ele é até pequeno. Eu paguei R$49,90 nesse. Comprei o do Batman também, que é igual a esse. Não vou desdobrar, que é o mesmo. Mesmo que é esse, é esse. Esse daqui, eu não me recordo aonde. Eu comprei um macacãozinho. Esse daqui também é um pagãozinho, ó. Blusinha de frio, coletinho e a calça. Essa daqui, eu não sei onde. Essa aqui, minha irmã, eu ganhei de presente. Minha irmã comprou na Kadosh. Só sei que é na Kadosh. Achei lindo esse de dinossaurozinho. Esse daqui eu comprei na C&A, paguei R$19,90, bem baratinho. De ursinho. Tem esse daqui que eu ganhei da minha mãe. Ela comprou lá na C&A também. Eu tava no dia. Ela pagou R$49,90 nele. Ele abre assim, ó. Ele é lindo esse macacãozinho aqui. Macacão não, né? É body que eles falam. Nesse body aqui, eu comprei na loja que eu não lembro o nome. Eu amo esse macacão, esse bodyzinho. Eu paguei nele 34, eu lembro o valor. Esse daqui também foi 34. Eu gosto muito desse modelinho aqui, ó. Acho lindo. Tem esse daqui, que essa aqui minha irmã também comprou, não foi eu que comprei, numa loja do shopping do Carone. Então esses que eu ganhei eu não sei o valor. Esse daqui foi na casa do gestante, ó, na casa do bebê, no dia do feirão do gestante, dia da gestante, alguma coisa assim. Foi bem baratinho, R$19 eu paguei nesse aqui, achei uma gracinha. Esse conjuntinho aqui a minha irmã comprou na Kadosh também. Olha que lindo. É um pijaminha do dinossauro. E ele brilha no escuro. Achei encantador. E esse daqui, na loja do meu bairro. Aqui do meu bairro. Uma loja que eu tava andando por aí nessas compras de festa minha maluca. E vem com esse bonezinho aqui. Essa daqui foi R$ 35. Essas foram as coisas que eu tenho do Lourenço. Até montou aí ele para poder mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado, que muitas mamães e meninas queriam ver, né, o que eu tenho comprado pro Lourenço. E foi isso que eu tenho comprado para ele. Você, ah, não comprei nada, comprei até bastante coisa. Que eu quero até dar uma parada, porque recém-nascido perde roupa muito rápido. Então, assim, eu tenho como experiência, né, de Valentina, porque as roupas dela, ela usou 1 mês, 2 meses, e eu fui dando pros outros, outros eu fui doando, né? Então, recém-nascido pede roupa muito rápido. E foram essas aqui que eu tenho estado comprando para eles. Eu só quero estar tá comprando mais um pacote de coelho, como eu falei para vocês.
E babete, fralda e secador. É aquela fralda mais fininha para poder estar tá secando o neném. Porque a toalha que eu comprei tá uma costureira para ela poder estar tá personalizando para mim. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado no videozinho maternidade de hoje, no nosso diário maternidade, que faz muito tempo que eu já não faço. Semana que vem já é a semana da festa do chá de fralda, então vai estar bem corrido, mas eu vou ver se eu gravo um videozinho para vocês do Diário Maternidade, sim. E no próximo vídeo do Diário Maternidade vai ser respondendo algumas perguntas, que tá lotado de perguntas para mim poder responder, tá bom? Um super beijo a todas e até a próxima.